Pasa, pasa, pasa. Pasamos Pasa modo de danza. No. I'm the captain now. Fala aí, João. Fala aí, João. Tira só, tira só. Qual tira só? Qual? O do computador não estava adaptado a ver a outra vez. Eu já não tirei. Boas, o bagulho ficou sério. Malta, tive aí umas férias de Fortnite. Estou quase a ter o certinho, já me pediram a verificação. E yeah, nem te contei. Momento bué. Juro. Juro. Jim B3. Morredor com saudades. Olha o Pouquinhas. Abraço ali agora do hospital. O que é que o Pouquinhas disse? Já estava com saudades. Vou começar a fazer lives na Twitch. Que é que é? Malta, vou começar a fazer lives na Twitch. Base. Agência. Beijinho, Maria Lareira. Anda cá para baixo, anda cá para baixo. Não invés. Toma aí. O nosso amigo Vitor anda para aqui. Luta horrível. Anda cá abaixo, anda cá abaixo. Tá aqui o Midas, anda cá. Será? Dá uma olhada, dá uma olhada, cuidado. Vai lá, vai lá. Não puxes os modis, não puxes os modis. Oh, oh, oh! Estás a boot! Ah, não vi mais, desculpa. Não. Um golpe no cofre, gajo, não fiz do cofre. Não fiz do cofre, só. Está a viver, está a viver! Está aqui, está aqui! O que eu posso fazer? Matei um sócio. Oh, amigo. Está aqui comigo, está aqui comigo. Morto, morto. Está aqui? Tá comigo, tá comigo. Tá sorte, tá sorte, tá sorte, tá sorte. Onde é que ele tá? Ó, mano. Tá perdido 3 vezes. Ó, mano, ó, mano. Como tu dizes, Tiago? Rapaz, isso não dá pra sair, meu. Que nojo, meu. Tá babando. Tá aqui. Ei, calma aí. Guilherme Madeira, mas consigo ficar aí ao pé do turno para mostrar que me dá uma hora de contribuição para o teu canal enorme. Obrigado aí, Guilherme Madeira. Rodrigo Canhoto, boas tenho uma página de futebol chamada Coleção de Camisolas de Futebol. Se possível, ofereces-me uma tua.
Pá, eu agora não tenho aqui em casa, só depois quando voltar ao campeonato. Olha o eco. Acho que está a fazer eco. Depois tenho que silenciar, se calhar. Silencia-me, silencia-me tu. Paciência. Estranho. Mandou mensagem, deixa eu ver. Eu estava a ver, mas não tem packs, não tem packs de jeito. Se for só mais lá para a noite, agora estou a fazer de forte. Está fixe. Ok. Bora, bora, vamos, Tiago. Olha isso. Senta. Está para baixo? Está para baixo. Mas não sai essa arma. Está fora! Morto! Se isto contasse que eles. Bora já ao cofre. Gajo, gajo, gajo! Vamos aí, toma. Tá aqui. Abriste isso? Já. Deixa essas para mim, tá, deixa o balão para mim. Deixa as outras duas. Anda rápido. Nem queria. Espera aí. Gajo, gajo, já vi. Fica, fica, que eu tenho bazuca. Fica que eu tenho bazuca. Sai! Sai, sai, sai daí! O que é que eu tenho que fazer? Deixa-me... Vai aí para eu ver eles entrarem. Não puxe, não puxe se eles entrarem. Só para ficar aí a ver do teu. Ai. Não te metes. Está a parar. Vamos!
Não é nisso, é estratégia. Dá-lhe bolas de... minigun e rocket, se tiveres. Meu Deus, queres melhor jogada com esta? Certo? Tens aqui outros? Tenho o trampolim. Estão aqui. Acho. Não. João, só deixa eu ver. Rockets, já sabes, irmão de minigun. Ah, tá, mas tem aqui de cor de cinta, não estou a levar. Abraço aí, Lorena, abraço aí. Abraço para o Porquito, abraço para o Manaca. Vou deixar aqui o outro. Abraço aí, Diogo Caseiro, e abraço para o God Squad. Vamos minigun. Olha o Caldas. Não sejas pobre e mal agradecido. Olha o Caldas. Tenho uma bala, se quiseres. Abraço a Afonso Velho. Obrigadão, e às 2 mil pessoas, estamos aí, quase 200k, verdade? 191, malta. Mais 9 mil, estamos nos 200. Em quantas semanas? Quantas semanas já tenho canal? É, vou ver aqui quando é que foi a primeira. Um mês. Menos. Oi? Março. Isto foi no dia 23 de março. Ah, há 3 semanas. E há 3 semaninhas, malta. Já vi pior. Hã? Já vi pior. Já vi pior. Mas também já vi melhor. Já? O meu canal. Ah, já passem lá no canal do Tiago. Chama-se Tiago HD Gama. Vem, onde é que nós fomos outra vez? Ai, grande agência. Nossa. Estás morto?
Acertei num. Acertei num. Ora bem, está na hora da diversão. Está onde ele? Está a soro outro. Ai. Mais uma assistência, na verdade. Quanto material é que temos aqui? Ixi, eu vou ler isto. Dá-me balas de rocket depois. É campeão. 400. Quanto é que ganhei? Balas de rocket, deixa. Ah, ainda dá para melhorar mais uma vez. Abraço para o Acre, aí do Brasil. Tá. Podes mandar um abraço para o amigo meu? Abraço, amigo do Tiago. Martin Tilly. Ah, Martin Tilly. Está em todas as lives. E o Francisco Tilly também já esteve presente connosco numa live. Sim. Ah, o Francisco teve aí duas. Duas? Sim. Ah, uma foi rápida. Abraço, abraço, Francisco. Abraço aí. Legal. Acho que pode... Não tens trampolim? Ai, que nojo. Virou. Quanto é que temos aqui? Ora bem, 59. 75. Malta, esse aí o Félix tem 2000 pontos, mas ele tem mais, porque eu estou numa arena assim. Veram? Eu não vi ninguém falar disso. Tens que ir para dentro. Já, boy, vamos apanhar o jump. Está aqui um gajo. Deixa-me para dentro. Vamos apanhar um gajo. O launch para quê? Está quieto. Oh, mano. Está aqui já ele. Se for nadar, está aqui. Se for nadar, só me bater. Tinhas mesmo de disparar. Ah, mano, está aqui. É. Não morre, por favor. Está a chegar o outro. Está armado. Tiago, para que é que tu vem? Meu, que não. Já que tu começaste a dar tiros, caralho. É treino, vai lá. Ferro, ferro. Vai lá passear os cães, está bem? Vai lá passear os cães, seu palhaço. Quem é que estava a disparar de minigun? Eras tu ou o amigo dele? Era o amigo dele.
armas para ninguém. Como é que eu lhe acertei na cabeça 372? Eu acertei-lhe no corpo, tirei-lhe 80, à mesma distância. Tiago, larga isso um bocadinho, pode ser. Malta, o ferro está aí a ver a live. Também eu. Eu é de carregar a equipa. Eu é de carregar a equipa. Anda cá, Tiago, larga isso! Estão mais gajos. Bola de shotgun. Então vai no tanque. Eu tenho cartão. Está alguém? Anda o cofre, mas é. Opa, para, seu palhaço. Traz aí a minigun. Pá, a mim. Então toma. Dá aí a minigun. E dá-la a gente para. De... Às vezes não atualiza os comentários, meu. O quê? Isto não está a atualizar os comentários, às vezes. Não sei, está de férias. Estou foda hoje. Opa! Para, Tiago.
tenho certeza. Acho que está aqui. Era estranho aquele voto, não é? Oi, gajo de barco! 47 a 52. Estão aqui embaixo. Bora puxar. O quê? Não ouvi. Tá lá, tá lá. Tá lá do outro lado, tá lá do outro lado. Tem trampolim, anda cá. O gajo vai ficar aqui, ele vem cá buscar o cartão, meu. Não seja normal. Vem cá. Ele tem que vir cá buscar o cartão. Anda aqui para os arbustos. O gajo vazou mesmo. O que é que é o meu amigo? Vamos lá para cima. Oh, mano, que merda de foto. Oh, essa shotgun é minha. Deve estar no copo. Está cá em cima, está cá em cima, anda cá. Ele apanhou o cartão. Este gajo. Oi? Gajo aqui, queres puxar? Vou meter aqui. Ah, eles estão a ouvir. Olha, eles estão a fazer um favor. Rapaz,
para a stream como fazemos? Aparece na stream. Ah! Olha aí! Vai salvar. Sou salvado de salvamento. Não apanhes o... Quê? O que é que fez que eu tenho que loot? Apanha o loot. Ah. Esse cara era tu? Era. Deixa aí balas, rockets, mas não é melhor. Choque, Dante. Balas, quero balas, tudo. Vai agora. Rockets, o que é que eu vou levar? Não vou levar a minigun, né? Ah, tens de levar? Tem, tem. Estou a abrir. Será que não há madeira? Estranho. Não tens madeira? Olha, temos bazar. Queres meter já? Quase. Oh mano, como é que eu não estou a tentar mentir? Ai que nojo. Estás aí, vou proteger um tiro. Então como é que corre mais rápido que o meu, não é? Espera aí, tem mais gajos de lá. Daí, vem gajos daí. Os gajos estão Tá aqui. Vem uma cinta. Ah, vamos puxar. Tem uma toquinha aqui. Isso, anda lá. Vamos. Temos mais? Ficha de 50 avisa, não puxa. Não quer tirar. Só que vai dar. Vinte e um. São dois. Oh mano, parem. Estão aqui gajos dentro.
mas. Tem que ver para mim. Dá shield 50. Queres outro longe? Não. Que mesmo. Olha os trás. Olha os trás. Ah, se dá um pet ou não tá. Matei aqui. Aí, 50? Atrás? Chefe. Tá aqui. Dá, dá. E não deixas um para mim. Isto é o spam e tu matas. Anda aqui. Vamos ver quantas assistências tem. Chama para cá vergonha. Antigás, só rodas, hostilidade. Está a fazer mira. Está a fazer mira. Está a fazer mira. Está a Estava a ter visto. Está aqui. Duas assistências. Tu! Ah, é. Ai, que
Bora, consigo, larga isso. Ai, João! Gustavo! Onde é que está o Gita? Gustavo! Malta, vocês vêm aqui no ar... viam aqui no Arquivo. É que nós aqui em casa estamos a voltar a ver outra vez. Quem é que sabe que eu aqui no Arquivo? Eu agora estou a voltar a ver isto tudo de novo. Já me ouvem agora? Como é que para aqui para baixo, seu cão da Guiné? Ai, não tinha material! Ai, olha as suas granadas, ai que fome! Olha este! Adeus, Fátima! E aí vai o grande dinâmico, vai, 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 abraço aí, António Paiva. Quem representa o Benfica no torneio? O Benfica não está no torneio. Ai. O bag está no sofá. Estás a ver? Olha quem chegou! Gustavo! Como é que é, maldinha? Pôr palma aqui. Ai, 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 vou chocar! Para! Para! Para, sócio! Ai, estou a sentir ele mesmo aqui atrás de mim. Oh, Lord! Sai daqui, são quatro por dentro, ouviste? Ele apanhou o cartão aí. Oh, sócio. Ai, que nós fiz metade, não tenho balas nada. Entra aqui ou não, mesmo abaixo? Entra, pois. Ou vai-me salvar, antes que eu vá salvar o outro. Vai-me salvar! Vai, vai, miúdo! Tu és bom! Vai, que eu sou bom? Não, não, não. Vai, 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 vai! Calma, João! Calma, senhor hostil! Ai, revives, tu revives bem. Este. Ai. Acho que é o medo de um bot. Ah, pá, que dá, pá. Ai, os gajos estão. Tira. Os gajos estão no copo já. Carga nos medos. Abraço, Daniel Peixoto. Deixa aqui, parte isto.
Não dá para salvar, Não dá para salvar. Eu vou levar uma daqui. Ali. Gut. Garganeira, ali. Ok, vou já buscar. Já sabes, não invente. Esse é. Tiago! Ah, são três. Queres? Vaza. Gás, gás! Onde? Aqui comigo! Espera. Quando tu vais sem mim? Embora sem mim. Os malis aparecem lá de um cinto para o outro. Pega dinheiro. Tu não vês que aqui pode pentear? Isso não vamos lá. No YouTube, estou a ver no YouTube. Vais lá e tens os episódios todos. Quer que eu faça isso? Olha esse meu velho. Félix, alguém pediu para mandar um beijo à Nicole. Um beijo, Nicole. Nada meteros. Meteoros, 1914. Tá bem? Malta está aqui à espera. Mais uma vez, não passamos nem da agência. Tu estás sempre a morrer. Eu? Jogaste ao pé de mim? Jogaste tu ao pé de mim? Não, tu é que tens que me acompanhar. Para fazer o quê? Meu boneco. Apanhar a loot. Cheira às paredes? Só pode night, não pode loot. Ai ai.
Então me mete uma andada aqui para fora. Disse o quê? Manda abraço que eu preciso. Ó, Afonso! Continua, continua. Corta a cabeça. Bom, continua isso. Não aprendo a primeira aqui. Não te avisamos. Bela grelha. Na boa, pô. Agora vai falar grelha. Ai. Entrou um gajo, entrou um gajo. Entrou? Não foi em mim. Ah, estranho. Matei, matei, meu puto buraco. Estão a ir para trás de ti, Félix, para trás de ti, aqui connosco, aqui connosco, quando eu marquei o outro. Morri, morri. Sai, esses dois são meus. Tiago. Só quero as balas, só quero... Tiago, por isso mesmo é que esse é meu. Então porquê? Porquê que tens dois, porquê que tu tens três e eu tenho dois? Explica-me. É quem for garganeiro, por exemplo, era aquele lá. Estás tipo ditador, tu. A minigun. Já me dás, já me dás. Balas minigun. Já deixei todas lá em baixo. Eu disse para dar depois. Tu apanhaste? Não apanhei nada. Eu já disse onde consigo ouvir que eu tenho que mute. Então tira o mute. Onde consigo ouvir? Ai minha mãe. Está aqui o balbuloso. Ah, o que é que eu tiro? Queres levar os estilo 50? Ah, já, deixa aí. Vou levar 4, vou deixar os 20.
Ui. Queremos a Magui. Magui! Oi! Na cá! Na cá, cara! Os australianos, pá! Australianos? Luís Merencio, obrigado aí, mani. Esta parte do jogo. Quer dizer que é Sati? Não, Sati está fora. Anda, agência. Está aqui um. Não! 40. Para, que jogadores, mano. Não vai fazer trabalho a construir. Picareta. Qual picareta? Isto não há cá brincadeiras. Queres brincar, vais para o parque. Serve ou não? Serve! Rockets, há cá rockets. Não tenho. Arranja! Já tenho. Vá, dá balas aí, balas aí. Tu não vês que eu também tenho um AR? Não vês? Mas tu tens? Balas aí. Dá aí de minigun. Xé puto! Luís Merencio, 20 pavos, obrigado aí! Estás cheio do guito, primo! Estás cheio do guito? O que é que tu fazes? Estás a roubar o cartão à mãe, hein? Depois vem reclamar comigo! O quê? Depois vem reclamar comigo! Mais 20? Mano, não mandes, chega de mandar! Ai que breque que isto deu! Epá, que nojo do caralho! Se mas tu tiras um 33, eu deixo tirar um no 1000. Estou aqui, Tiago, estou aqui, Tiago, Tiago, estou aqui, Tiago, estou aqui, Tiago. Eu estou a levar no cu dos hostis, tem calma. Estás onde estás? Ai, aqui, aqui. Ai, João, este é o meu filho, João. Este é o meu filho. Aqui, estou aqui, desce. Esse miúdo. Choca. Tu és horrível. Foda-se. Tu és o pior jogador de sempre. Tira 3 tiros de shotgun. Ah, não, és shotgun roxa, meu. Estás a ver um balde de cocô? Sim. Mete lá as mãos. Aí estás mesmo a comparar com um balde de cocó? Dá-lhe mão ao meu, eu, Luís Manuel. Gustavo. Já foi. Está daqui. Tiago, manda um abraço aos soltinhos. Soltinhos, um abraço e um beijo na boca. O que é que o Mali disse de mim? Isso é mó puto. Malta, mas aqui a jogar com o João Félix é um bocadinho difícil. Não sei se percebe. É um jogador pouco comunicativo.
Félix, não estou a perguntar quando é que vão jogar contra o Lyon. Confia, claro. Quando é que vais quê? Jogar contra o Lyon. Acho que é daqui a 10 minutos. Daqui a 10 minutos vamos jogar. Pronto, então já não há torneio para ninguém. Mais, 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 mais. Malta, vejam o chat. Ah, o Fábio está a ver o chat, esquecemos-lhes. Até vou deixar então a moto de meia hora. Para ver o que é que acontece. Malta, já saíram os packs? Oh Luís, não mandes mais, mano. Vai às compras, vai comprar gomas com esse dinheiro. Não mandes, não mandes, a sério. Obrigado, mas pá. Pronto, olha, estás a ajudar os hospitais e assim. O mal está cheio de gente. Estou diretamente aos hospitais que eu tiro a vantagem. Que só o direito está um pouco cargado. Mano, eu nem ouvi, pá! Não, seu cão de vida. Porquê que a arma estava toda pesada? Eu parei e eu tive que pegar. Porquê que nós em live nunca jogamos bem? Nunca quê? Jogamos bem. Nunca jogas? Disseste jogamos ou jogas? Jogamos! Olha o meu cartão, tá bom? Sou noob, és mesmo noob. Não sei o que é que vais fazer com isso, mas podes voltar a pousar. Ai, eu juro que está-me a dar nojo isto. Vai. Bora. É desta. Adeus. Abraço para o Francisco. Francisco, um abraço. Um abraço, campeão. Faz live na Twitch. Já, já, vou fazer depois. Depois não sei quando. Esperem que já faço. Faço já. Uns fazem diretos no Insta, outros fazem no YouTube. Olha mais um, adeus. Adiós. Torneio de FIFA é só sexta, mal. Tiago! Esqueci. How savage? Harry? Malta, já estou farto desta quarentena. Já não há nada para fazer.
aqui dar um check-up no meu Instagram. Tananana. Cala a boca. Ai, vou queimar. Estou aqui a meter os tweets das pessoas. Boa Sonera 08. 1€, obrigado. Não, não caias no arbusto, não caias no arbusto, não caias no arbusto. Não. Não fui eu, não fui eu. Se calhar tem alguém. Ah, mas que nojo, quando isto acontece? Acho que eu sou pau. Andar daqui. Anda cá para baixo. Desce, desce. O gajo está um tiro, mas depois temos mais em cima. Está um tiro! Aqui estavam mais, aqui estavam mais. Está a ver? Já matei aqui o meu Deus, ele ainda está aqui. Vem cá. Está aqui o outro, está aqui o outro. Salva-me. Eu vi. Salva, campeão. Está a mexer. Está a soro, tira-lhe 80 e tal. É que eu acredito no Tiago ainda, porquê? Eu pedi-te minis. É chato, mano. Não é que eu estou a tomar med kit? Excelente, Tiago! Espetacular! Vou subir, não está o Midas. Olá! Vem cá, primo. Ah, mano, o quê, mano? O quê, mano? Eu acho que isso é tudo certo.
desceu. Tá. Não vou abrir as tuas, eu não abro as tuas. Dá-me os minis. Tens ali outro shield de 50. O quê? Dá-me os minis, tens aqui outro shield de 50. Aqui e outro aqui atrás. Será que está aberto? Vou explicar tudo, ok. Tens aqui outro. Não deve haver mais baús. Não. Balas da R. Não. Balas da R. Tu não ouves? Balas. Exatamente. Já fui, parrice. Quer saber? Não quer. Já tem a risca. Ponto final. Abraço. Miguel da Net, tipo o Francisco. Benzão. Dei outro shield 50. Está ali outro. Eu levo até. Eu não deixo a tambor de estudo e sou enfermeiro da equipe. Gás! Pararem um para o outro. Vamos ter minis, calma. Ai, que aqui no loot deste. Estão mais? Oh, mano. Só uma coragem. São tipo nós, mas são os jogadores mais gentis do mundo. Foda-se, Félix, estás onde, meu? Mano, parecia uns cães, meu.
Malta! Vou bazar. Vou jantar. Porta-se tudo. E. Cuidado-se e faz-se isso. Vou fazer o pé. Malta, vou bazar. Se calhar vem aí só o backpack, senão. Até amanhã. Um abraço.